Aqui é o confronto de Araras, Neguinho de Araras, contra Martinho Prado. Como é que é o nome dele mesmo? Rogério. Como é teu apelido? Como é que é? Galego, né? Rogério de Martinho Prado. Famoso galeguinho do Zóia Azul. Jogando com o Neguinho de Araras. Gente. Armou o jogo inteirinho, agora ele colocou a bola maior na boca e vai deixar. Já deixou complicado para o Galego. Doce agora. Agora o neguinho das araras, hein? Vai matar com força, vai deitar os seis, ó. Se ele conseguir passar por aqui assim, o corte tá feito. O Rogério, por sua vez, também tá com suas bolas toda bem colocada. O Rogério está com todas as suas bolas bem colocadas. Isso é o Galego dos Olhos Azul, lá de Martinho Prado. Aqui.
Palmeiras, né? Jogo mal. Agora o... Que bola bonita, hein? Mas uma bola bonita. Porque a semana que ele pegar, pode chamar um menino de Arado, um menino de Ribeirão Preto, Baianinho, demais. Bola pelo lugar inteiro que eu sou. Vamos pra agora lá. Quem quer? Quem quer que você fala? Vai, vou botar dinheiro mais. Pode chamar mais. Quer que chame ele aqui? Vou ver se ele chama mais. Essa bola não passa. Que bola, viu? Rapaz, jogou muito bem. Jogou muito bem uma bola é dessa. É nóis, parceiro! É nóis, Marcão! Se moscar o pai, o Galeguinho do Brasil mete o ferro. Eu tô falando. Se moscar, o Galeguinho mete o ferro. Uma bola, pulou a bola lá. Vou falar pra você, ó. Sabe aquela pessoa que joga muito de droga? Nossa, perfeito. É esse aí, ó. Eu sei. Sexta-feira ganhou um torneio aqui, ele bateu em todo mundo. Ô, meia noite! Barracão assombrado! Mas ele falou, Marcão, sexta-feira eu arrebentei. Chama! Ô, Barracão assombrado! Meu amigo prefeito lá de Lins! Barracão assombrado, perfeitão! É nóis! Lins, Mato Grosso! Deixa eu ver se ele joga bem, Mato Grosso! Não partiu, meu querido! Futebol, viu? Igualmente! Ô, valeu, velho! Ô, que isso, irmão? Tá valendo, tá em casa! Fez aqui, viu, meu amigo? Sobrando na Matarina, tá faltando um pouco de uma linha assim, assim, na Matarina e minha gruta, meu. Mas não vai errar agora, não. Sai, Marão! 1-0! 1-0 para o Galego, hein? Eu não acredito, amigo! Não, você quer ouvir um vídeo? Tem outro que bateu o Oh. 1 a 0, Galeguinho de Martinho Prado.
escapar dele. Thank you.
Tem qualquer lugar que você pode dizer, ó. Parceiro, parceiro. Fala o castigo pra corno, é coco. Não, a alegria de um é a tristeza do outro, moço. Você perdeu a voz, acabou. Todo castigo pra corno é coco. A alegria de um é a tristeza do outro. Isso aqui é meu parceiro, Marcão, eu boto dinheiro. Esses dias ela foi no jogo, não sei se é com a Joaquim Zona Leste, já ouviu falar? Não. Vamos lá, Gama. Estragou o jogo dele inteirinho. Estragou. Nós estamos aí, parceiro. Tirou, tirou. Ó, tirou 10 aqui. Aqui, ó, tirou 10, tirou 12 da boca. Isso aqui nas tempos, só que falta ter aquela malícia, Marcão, né? Aquela noção. Não gosta de dinheiro, gosta agora, de matar bola. Agora ele levou azar. Esse cara tirou todas as bolas. Todas as bolas. Não pode deixar o homem jogar, deixa o homem. Não escapa, deve ter uma paradinha, puxa o 9, que é você retinho. Tem que jogar do 7 devagar. Você tá enxergando uma coisa. Dá uma paradinha, puxa, pega os 3 retinhos, pega o 6. Ele tá enxergando uma coisa, ele tá enxergando outra. Não pode brincar. Na jogada ele toma essa parada. Ô, Ninho, vem cá. Ó. Ô, meu colinho! Chama da nada! Aqui, o Marcão, um destaque bom, lá de Rio Real, terra do Neguinho, é. Linda Zarada. Parceiro, muito gente fina, viu, Marcão? Joga o joguinho. Passou? Já passou. Joga bem, viu, Marcão? Foi malandro. Joga bem, agora, Marcão. Agora pegou. Já jogou ao vivo? A hora que você for jogar, se não tiver ao vivo, ele vai filmar. Ele tá bem ali. Isso aqui é pra 1 milhão de pessoas. Olha, olha. Vai, começa a dar sorte. O jogo é cruel, mano. Só que eu falei pra você que uma jogada ele virava o jogo. Só que se não der um prego lá, a gente tá fudido com a mão do Marcão, se ele acertar. Eu achei que ele ia jogar bem. Obrigado, irmão. Obrigado, obrigado, obrigado. Oh, pega minha coca aí, tá lá, ó. Tá lá, tá. Tá lá ainda, tá. Pega lá. Pega lá, faz favor. Vê se saiu o Marcão. Vê se saiu, parceiro. Isso é noite. Alô, irmão. Você ainda cantou, vou matar as duas. Que é isso,
Joga o jogo, moço. Falei que vai matar a minha, Deus. Joga o jogo, moço. Porque ele errou. Se ele mata, ele para atrás. Lá no cantinho, corta atrás. Né? Corta atrás igual e mata ele. Ele pensou mais em matar. Pegou muita fina aqui. Se ele pegar certo, ele bate aqui, vai bater, ele vai parar lá. Vai defender atrás do ar, já tá na ferida. Só que quem tá lá dentro, o Marcão é diferente. Mas não é porque ele errou feio mesmo, ele errou atacado, pegou fina. Eu acredito que ele jogou matando. Essa agora, come a negra. Aí. É a negra, é a negra. Vou pôr a vídeo no Neguinho Filme aqui, ó. Parceria, Martinho Prado. Vou pôr a vista aqui no meu parceiro aqui, ó. Meu amigo, meu irmão. Camarada. Ele não aposta, ele não aposta nada, não. Meu irmão, ele só camarada. Ajuda dele. Só... Foi 200 no C, rapaz. Só que agora eu quero botar quanto C. Esse é do jogo. É agora... Narciso. Esse Narciso aqui, isso aqui é cobra cascavel. Isso aqui pica e sai de baixo. Você só vê a queda. É, neguinho, uma bola dessa não existe. Dura, mesa dura. Seu parceiro roubou por você. Uma final dessa, você não pode errar uma bola dessa. Dentro da boca. Era pra ele usar mais a malandragem do que a não, era, mataria. Você tinha que matar, foi matar. Só que errou. Jogou devagar demais. Nessa mesa não vou marcar. É duas vezes pra você matar isso aí, viu, Marcão? Vamos, Gostini! Força, meu amigo! Ele joga só o arrozinho com feijão. Esse aqui é apertado demais. Uma dessa repita para dentro da boca. Nossa, é até acabado. Porra, cara, pra desvirar, né? Ele vai me mandar disso agora, viu? Eu gosto que esse aqui. Se acha que tá fraco, te mata na parada. É por isso que ele é o baiano. Na hora que você sente fraqueza, é que ele mostra a fortaleza pra cima. Força, Gostinho! No Paralimpa, moço, eu tava assistindo o Cé, cara. Marcão, eu tava assistindo o Cé, Marcão, aquele dia. Moço, três tabelas, saiu matando 14 de fundo aqui. Foi isso ou não foi, Marcão? Foi em torno, mano. Moço, Marcão, você é louco, moço. Ele estabiliza qualquer jogador. Ele é o Bahia. Por que é que ele a frieza, a calma. Ele foi 5 vezes. Ele foi pra jogar. Você vê que não adianta sair na marca, você que matar as bolinhas. É a onda aqui, mano. Eu tenho dinheiro nele porque eu sei a firmeza que aquele homem tem, moço. Ele perdeu a primeira, nós ganhamos. Nós ganhamos, eu tô botando dinheiro nele. Vamos, Gostini! Vamos, pai! Essa aqui é o preço. Essa emoção que corta aqui mais pro treino. Daí eu não tenho, não tenho tempo. Eu tento o contrário, você fala esse jogo, esse aí eu já vi. Chega.
Se pegar a
jogar no centro. Força, neguinho, firme, das araras! Mostra a camisa do Baianinho aí. Mostra. Cadê o Will? O mestre. Até criançada sabe como que é. Né? Mas o Baianinho vai, eu gosto demais, porque aquele cara ele pinta na peça. Um pau e um beijo, tá bom? A última das últimas, Marcão. Foi um escapar de uma dança. Vou matar essa bola e vou matar você, o 15. Mato, Marcão, a mesa é dura, mas. Vou matar você, o 6 lá. Eu vou pagar dobrado. Matar o 6 do celular. Vou pagar dobrado. Só você ter o prazer de filmar o moleque do Brasil. Vou pagar dobrado. Você vai dar muita falando que vai matar essa bola aqui do lado esquerdo. 50 pra 10 aqui, ó. Esse prejuízo que eu tô aqui dentro. Ô, Cris, será 50 pra 10 pra matar? 50 pra 10 pra matar, eu pago 50 pra 10 pra matar. Aqui, ó. Deixa eu me acertar essa bola. Ai. Ah, não caiu! É o 6! Eu tô falando que eu tenho 6 pra ajudar eu, rapaz! 50 pra 50. Força, galera! Bota 50 pra 50 na parada. Olha, ganhou. Ah, Marcão! Marcão! Minha cabeça! Força, você perdeu o dinheiro. Tá jogando com o cara aqui, meu irmão. Tiro Narciso, sobrinho Narciso, mas. Volta pra ele matar esse cantinho aqui, ó. Não deu, né? Você é o YouTube dele, você é o superior. Mas muito, você é o Júnior. Esquece o torneio.